Olá, gurias e gurizes, tudo bem? Então eu venho falar para vocês sobre as cápsulas da beleza. Eu já havia postado uma fotinho lá na fanpage, tá aqui elas. Eu venho tomando já há um bom tempo, tá? Eu esperei um tempinho para poder vir e falar para vocês. Então é o seguinte, as cápsulas, elas são uma junção de poderosos antioxidantes capazes de devolver a firmeza da pele, de dar um tônus bonito para a pele. Tem ação preenchedora de rugas, tem colágeno, deixa a pele com uma elasticidade melhor, devolve, né, a elasticidade da pele. Tem ativos também que tratam dos cabelos e das unhas, deixa mais forte, deixa os cabelos com um aspecto mais saudável, mais brilhoso. São 30 cápsulas que vem aqui no frasquinho, eu tô tomando uma por dia. E algumas pessoas me perguntaram se eu parei de tomar o colágeno, já que eu faço uso de um produto tão completo assim. Quando terminou a minha terceira lata de colágeno em pó, eu suspendi o uso, mas para deixar com que as cápsulas agissem sozinhas, tá? Foi só por isso que eu suspendi o uso, não que eu parei de tomar. Eu só suspendi mesmo, tá, gente? As cápsulas, elas estão dando um efeito muito bacana na minha pele como um todo, nos cabelos também. A minha pele tá mais suave, ao mesmo tempo com um tônus mais bonito, um tônus mais forte, uma pele mais firme mesmo. Eu tô gostando bastante dos resultados. Eu vejo que a pele do meu corpo também mudou. Os cabelos, então, nem se fala, gente, tá um brilho só. E assim, em sentido de força pros fios, então eu uso a loção de minoxidil, tá? Não tenho muito o que falar pra vocês disso, não. Mas em sentido de brilho, gente, tá tudo de bom. Então é um produto que eu super recomendo pra vocês. E o que que acontece? Eu não possuo a fórmula das cápsulas, é uma fórmula exclusiva, eu não tenho acesso, mas creio que não seja difícil de encontrar. Em qualquer farmácia de manipulação, tu pode pedir informações sobre as cápsulas da beleza. E quem tem interesse de comprar comigo, mande um e-mail pra mim ou me chama no inbox lá na fanpage, tá? Vou mostrar de novo ele aqui pra vocês. É um produtinho que eu super recomendo, super faz bem pra pele, o rosto, corpo, cabelos e unhas agradecem a gente ingerir um produtinho tão completo assim. O vídeo era esse, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo pra vocês, muito obrigada pela companhia e até o próximo vídeo.